Procuração é o doutor Fabiano. Pedro Paulo Folito, da Rádio CBN. São duas perguntas para a gente finalizar. A primeira, sobre a motivação. A senhora falou que o Lucas, a senhora soube do envolvimento dele com o tráfico de drogas. Se a questão é quem mais tentou ajudá-lo, foi a senhora ou foi o Anderson? Isso pode ter sido, talvez, ter havido um interesse por trás de retaliação por tirá-lo do tráfico, do envolvimento com o tráfico, então uma retaliação ao Anderson, ou talvez uma motivação política pela sua eleição e pela sua expressiva, pela votação expressiva. E a segunda pergunta é, a senhora faria de tudo pelos seus filhos? Olha, nós lutamos muito em família. Meu filho Adriano está aqui, ele sabe disso, ele me ajudou muito na questão do Lucas. Eu pedia sempre para ele, conversa com seu irmão. Explica para ele que eu estou sofrendo. É muito ruim uma mãe ter um filho envolvido com coisas erradas, porque você não consegue dormir direito quando você ouve tiros. A ideia daqui é já é seu filho que está morto. Então, assim, isso me causava muita dor, mesmo, muita dor na questão do Lucas. O pai teve a primeira semana, uma semana que eu não fui a Brasília, porque tinha uma audiência do Lucas, porque ele já tinha faltado a audiência, por isso o mandado de prisão contra ele. Ele faltou a audiência. Na segunda, eu teria que ir, como eu tinha que estar em Brasília, porque era uma votação importante. O meu marido foi a essa audiência. Quando eu cheguei, eu perguntei para ele, amor, como é que foi a audiência com o Lucas? Ele disse, você vai rir de mim. Falei, vou não. Falei, ele falou, me deu um acesso de choro, porque a gente luta tanto por tantos meninos, pelas comunidades. A gente vai num monte de comunidades. Nós visitamos as Cracolândias e chegar lá diante de um juiz e ver um filho nosso envolvido numa situação dessa é muito triste. É lamentável isso, né? Então, essa era a posição do meu marido. E também era a posição dele que Lucas deixasse de ser fugitivo, que ele se entregasse para a justiça, porque ele acreditava que quando Lucas tomasse, que se isso acontecesse, a gente ia ter uma esperança de mudar o Lucas. Então, ele queria muito que o Lucas se entregasse para a polícia. A senhora acredita que isso pode ter alguma retaliação nessa existência? Não sei. Não sei porque esse meio, né? Esses meninos são movidos por drogas, os pensamentos são meio distorcidos, não são igual os de todo mundo, né? Eles têm os pensamentos distorcidos, então não posso afirmar isso em todas as letras. Está havendo uma investigação, né, doutor Fabiano, sobre isso, por isso eu não pude responder a pergunta da Beth da TV Globo, viu, Beth? Exatamente por isso que eu não pude responder essa pergunta, para não prejudicar essa investigação, entendeu? É viável? É possível? Sim. É possível, sim. Quanto ao crime político, realmente, tudo é possível nessa vida. Nada está descartado. Que eu saiba, não. Assim, diretamente, não. E a senhora faria tudo pelo seu filho? Tudo o quê? Faria tudo pelos meus filhos, menos deixar de que eles sejam punidos por erros que eles cometeram. Eu jamais, meus filhos estão aqui, sabem disso, eu jamais passaria a mão por cima do erro dos meus filhos. Eu ensino para os meus filhos que tudo na vida tem que ter consequência. Quando não há consequência, não há mudança de vida. Gente, encerrou. Eu queria, antes de encerrar, falar uma coisa aqui. Posso?
dizer, agradecer, né, para todos vocês por estarem aqui. Vai haver outros momentos, não sei, mas pedir de verdade às pessoas que estão, que vão assistir, que vão ver, que vão ler, que me ajudem. Estou pedindo ajuda, que não rotulem todos os outros filhos. Não rotulem meus filhos. Não prejudique meus filhos na escola, na faculdade. Deixem os meus filhos viver. Eles precisam voltar, vou repetir, para a faculdade. Preciso voltar para a escola. Vou pedir de novo, não rotule meus filhos. Não os trate mal. Meus filhos já apanharam muito da vida. Não merecem estar vivendo isso que eles estão vivendo. Nós estamos sofrendo muito. Nós estamos sofrendo bastante. E eu queria pedir a compreensão da população, das pessoas. E que, vou repetir, quem estiver com o celular do meu marido, que por favor me devolva, me entregue e falar. Ao povo do Ministério Flor de Lis, que foi a pergunta que a menina falou, nós estamos de pé. Houve um momento em que falaram essa semana de que eu estou acabada, eu estou destruída. Eu vou dar essa resposta aqui nesse encerramento. Eu estou ferida. Parte de mim realmente morreu, mas eu vou permanecer de pé. E todas as coisas que vão ser realizadas esse ano pelo meu marido serão realizadas. Nenhuma delas vai deixar de ser realizada. Obrigado, gente. Até a próxima.